Gente, vocês sabiam que existem mais de 150 tipos de dor de cabeça? Não é impressionante? Hoje estima-se que mais de 140 milhões de brasileiros sofrem com algum tipo de cefaleia. E é por isso que a dor de cabeça é o assunto dessa matéria que a gente confere agora. Há mais de 10 anos, Cláudia sofre com crises de dor de cabeça. Inicialmente, a doença crônica se manifestou de forma leve, mas a cada episódio, os sintomas foram ficando mais preocupantes. Foi há 13 anos atrás, eu senti os primeiros sintomas, comecei, foi a claridade me irritar e eu passei um dia inteiro com dores leves na minha cabeça e o olho ardei e lacrimejar. Foram os primeiros sintomas. Aí depois veio dormência, formigamento no braço esquerdo e na lateral do rosto. Assim, na lateral do rosto e na língua. Foram os primeiros sintomas que eu senti. Aí passado o tempo, alguns meses depois senti novamente, só que aí veio com náuseas, tontura e eu desmaiava de dores. Parava no hospital. A dor de cabeça crônica, diferente da dor aguda, que é aquela que aparece e desaparece rapidamente com algum tratamento, é uma dor que ela persiste por um tempo prolongado. Por exemplo, é uma dor que a pessoa tem toda semana um episódio de dor. No adulto, a dor de cabeça crônica tem um caráter altamente incapacitante. Primeiro porque a pessoa com dor de cabeça não consegue produzir como normalmente ela produziria. E a pessoa que passa por um quadro de dor o dia inteiro, imagine você, à noite muitas vezes também tem dificuldade a dormir pela própria dor. Então a cronicidade da dor de cabeça, ela vai aos poucos tornando a pessoa cansada e abatida. Eu senti, acho que está com uns 3 meses que eu senti. Está com uns 3 meses, mas eu consegui me acalmar. Não fui no hospital dessa outra vez que eu senti, mas nas outras vezes, sempre era 2 vezes no mês eu sentia. A luz me incomoda, som muito alto também me incomoda. Eu uso o celular e tudo, mas eu evito o máximo de ficar muito tempo, entendeu? Eu fico pouco tempo, mas eu utilizo. Os especialistas indicam a realização de um diário, onde o paciente passe a anotar as atividades do dia a dia, como o que comeu, que horas foi dormir, como foi o sono. Também é importante registrar informações sobre as crises, e isso deve ajudar no diagnóstico e na escolha do tratamento. A dor de cabeça crônica, ela tem tratamento. Mas o primeiro passo é caracterizá-la enquanto qual foi o fator causador da dor de cabeça. Por exemplo, se é uma dor de cabeça essencial, ou seja, uma enxaqueca, uma dor de cabeça tensional que acontece ao final do dia, e dores de cabeça mais específicos, que são conhecidos como dores de cabeça em salva, existem tratamentos específicos medicamentosos para essas. Mas é importante saber que a dor de cabeça crônica também pode acontecer secundariamente a outras causas. Ou seja, a dor aparece porque a pessoa tem um tumor na cabeça. A dor de cabeça aparece porque ela está com uma infecção, que pode ser desde uma meningite até uma infecção em qualquer lugar do corpo. A dor de cabeça crônica precisa ser estudada no primeiro encontro com o paciente a partir da história clínica. Então é importante se caracterizar qual é o tipo de dor. Porque existem várias formas da cabeça doer, ou por uma compressão, uma sensação de pulsação, uma sensação de facada, pode doer metade da cabeça, pode ser a parte de trás, a parte da frente. Então tudo isso é importante para caracterizar o tipo de patologia, de doença que pode estar por trás dessa dor. O médico falou que eu não tomasse café, que geralmente eu tomava bastante, e refrigerantes que contesse cafeína. O que tivesse cafeína eu evitasse o máximo. E eu não consumo muito sal, porque quando eu consumo eu sinto. E quando eu não estou consumindo, graças a Deus, vem mais é leve. O primeiro ajuste que o paciente poderia fazer, portador de dor de cabeça crônica, para tentar minimizá-la, é observar a qualidade da sua alimentação. Existem muitos alimentos que são relacionados a dores de cabeça crônica e coisas que às vezes a pessoa não tem nem ideia. Porque existe uma associação grande entre intestino e cérebro. Saiba que depois do cérebro, o lugar que tem mais neurônios é no intestino. E muitos neurotransmissores são produzidos no intestino. Então o intestino que é mal funcionante, ele é prenúncio também de uma cabeça que pode ter problemas.
O estresse também pode ser um agravante da dor de cabeça crônica, que, aliás, não afeta só os adultos, mas também as crianças. Alguns sinais despertam a desconfiança e alertam sobre a necessidade de procurar um especialista. A criança, ela se queixa rapidamente quando ela tem uma dor de cabeça crônica. Essa queixa, quando não é expressada pela verbalização do sintoma, porque ela fala que está com a dor, pode ser observada porque ela fica mais quieta, ou ela coloca a mão no olho, coça o olho, ou coloca a mão na cabeça, sugerindo que alguma coisa esteja acontecendo naquela parte do corpo. De um modo geral, no primeiro momento, o paciente é tratado com um analgésico simples. Posteriormente, podem ser receitados relaxantes musculares, anticonvulsivantes e até antidepressivos nos casos mais graves. Só não é recomendada a automedicação, pois o mais importante é encontrar a real causa da doença.